Esquadra 601 Lobos celebra hoje o 37º aniversário. Ao longo destes anos existiram inúmeras missões que muito nos marcaram. Irei apenas referir duas relacionadas com a busca e salvamento. A primeira, em setembro de 2018, onde a Esquadra salvou 125 migrantes que se encontravam à deriva, quando o barco onde viajavam para a Europa naufragou a cerca de 70 km a norte de Trípoli. A segunda, em dezembro de 2019, com o salvamento de dois velejadores que se encontravam a fazer uma regata entre o Rio de Janeiro e Paris e também naufragaram a 120 km a sul dos Açores. Ainda no último Natal recebi uma mensagem da mãe de um destes velejadores a desejar um bom Natal à Esquadra, porque nós em 2019 também conseguimos proporcionar a esta família um bom Natal e todos juntos. E são histórias como estas que nos deixam de orgulho, que nos tornam mais fortes e que nos motivam para o trabalho do dia-a-dia ao longo destes 37 anos de existência da Esquadra 601.